Lançada nos anos 90, a CB500 carburada era a moto que fazia os apaixonados por duas rodas suspirarem. Com seu motor de bicilíndrico de 499 cilindradas, 50 cavalos e um torque de 4,8 quilos, essa belezinha entregava um desempenho que, até hoje, bota medo em muita moto nova por aí. Ela era conhecida pelo ronco grave que fazia o coração acelerar e pelos carburadores, que, quando regulados, transformavam o desempenho dela num verdadeiro show. Mas, vamos combinar, ela é moto raiz de verdade, então não adianta esperar modernidade. Sem ABS, sem controle de tração, sem frescura. O máximo que você vai ganhar é um sorriso na cara quando sentir o motor explodindo potência. Ah, e tem mais. A CB500 era a queridinha dos customizadores. Quer transformar ela em uma Street Fighter, uma Café Racer ou só dar aquele toque pessoal? A bichinha é versátil e aguenta qualquer estilo. Só toma cuidado com o peso dela, que pode surpreender, quase 200 quilos. Então o braço tem que estar em dia, hein? E o que falar da economia? Bom, digamos que a CB500 gosta de beber, um pouco mais do que deveria. É tipo aquele amigo que diz só uma cerveja e no final já tá cantando no karaokê. E você aí já teve a oportunidade de andar numa dessas? Conte aí nos comentários.